relação ao curso de gestão técnica, eu acho que, considerando o que a gente está buscando no país hoje de qualificação profissional, é uma das principais ferramentas que a gente tem de enriquecimento com um conteúdo muito amplo. Eu acho que serve muito para a gente ter uma visão mais ainda sistêmica do que a gente está buscando de todos os conteúdos trabalhados. Para quem não está no mercado, serve como uma ótima referência para que entenda um pouquinho as principais funções de um gestor, seja na parte voltada mais técnica ou na parte administrativa ou na junção desses fatores, que é uma tendência de, por exemplo, um diretor executivo hoje. E eu acho assim, do que a gente tem hoje de acesso, é a principal ferramenta nesse intuito, né? Para mim foi muito importante porque a gente busca sempre a qualificação e acho que foi o primeiro curso que realmente eu pude explorar cada detalhezinho com cases reais de sucesso, com problemas reais, seja aqui do futebol brasileiro ou seja do futebol de fora. E mais importante que isso, com os profissionais mais renomados e qualificados que a gente tem no mercado. Então, não faço uma livre propaganda do curso, mas é que para mim realmente foi muito enriquecedor, foi muito importante e eu recomendo para aqueles que não estão ainda no mercado e para aqueles que estão no mercado como uma forma de atualização e de aquisição de conhecimentos que são cada vez mais atualizados a cada turma que passa. Então, para mim foi essencial e não digo nem básico, porque acho que é uma ferramenta já muito avançada para quem está buscando essa qualificação.